Tô? Ok, Teleseguro, fala Alberta? Sim, sim. Mas furou o pneu, abriu? Então? Sim, houve mortos? Não, e vivos? Não? Ah, tá bem. Precisa de um carro de substituição, então? Sim? Tá bem. Falou com o melhor seguro. Sim, sim. Temos, temos. Então? Tá bem, pronto. Tá bem? Vou analisar então os carros que temos, tá bem? Prontos? Digo-lhe já então, olhe. Olha, temos um Jeep da Porsche. Sim, 2700 cilindrada, 450 cavalos. Agrada-lhe? Temos também, deixe-me confirmar. Temos também um Volkswagen Carocha. Sim, sim. Ótimo estado, sim. 2002. Sim, sim. Também temos, temos um Ferrari também. Um carro luxuoso também, se preferir, claro. Se tiver de férias, sim. Sim, sim, sim. Sim, prontos. Então é o Ferrari, não é? Prontos. Está confirmado. Sim, sim, sim. Está bem, prontos. Onde é que o senhor está, por favor, para eu lhe enviar o carro? Sim, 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 sim. É, esteja aqui perto, sim. Prontos. Mais ao fim da tarde, sim, sim. Não, o carro anda devagar, sim. Prontos. Tá, obrigado por escolher o seguro. Muito obrigado.